Fala aí, galerinha. O que chegou aqui pra mim, ó? Um mouse X11, tá lacrado. Vou abrir agora, fazer um unboxing na hora. E também uns keycaps, na verdade, né? Pro teclado aqui pro Aula F99 Pro. Só vou ter que pegar um canivetezinho pra abrir isso aqui, ó. Ou ele já tá meio que aberto. Deixa eu ver como é que abre isso aqui. Acho que é só puxar. Ele vem com uma espécie de cola aqui, ó. Eu vou deixar os links dessa compra aqui na descrição. Lá, ele tá de cabeça para baixo. Ai, que droga. Aqui. Eu comprei esses keycaps aqui porque o design deles, ao menos na internet, né? Ela é da estilo antigo e a cor dele era para ser marrom, mas parece meio que sei lá, um marrom rosado. Ou é eu que tô por causa da luz do sol, sei lá. Mas enfim, até que tá interessante. Eu não queria comprar preto, né? Por causa que todo o meu setup aqui, pelo menos eu tento manter sempre branco, né? Tanto é que o mouse eu escolhi branco, o teclado branco. Só que o teclado eu não gostei porque a cor meio lilás, meio roxa, né? Daí é uma tonalidade mais feminina e pra mim não fica legal, né? E tem também mais teclas aqui, ó. Salvo engano, eu paguei nesse conjunto aqui de teclas, acho que foi R$92, R$80, alguma coisa assim. Mas o das teclas vamos deixar um pouquinho aqui de escanteio e vamos para o X11. Eu comprei o X11 porque o meu M900 Pro, que é esse aqui, ó, que é o que eu tô usando, ele deu problema, tá? Não durou um ano. Não funciona mais direito aqui o scroll. E também o sensor, quando eu vou passando assim, ele morre, assim, sabe? Ele fica como se fosse bem devagarzinho assim, ó. Só que na verdade eu tô indo rápido, né? Então, eu acredito que o sensor dele que tá danificado, que foi pro beleléu, né? Aí eu cheguei a abrir ele, passei essa escovinha aqui, ó. Tentei dar uma limpada na poeira pra ver se era algum mal contato. E continuou a mesma bosta. Então, acho que foi de arrasta. Eu boletei um outro. Caiu numa promoção agora de R$170, eu acho, 180. Tô tentado a pagar. Não sei se eu pago. Não sei, eu compro outro modelo. O que vocês dizem? A gente fica meio desconfiado, né, da qualidade agora. Porque eu comprei novo, veio lacrado. Não durou um ano e tá aí, ó. E eu não uso, né? Aliás, eu não tiro ele daqui, ele fica sempre aqui em cima, né? Nunca chegou a molhar, nunca chegou a cair também, porque como ele fica aqui em cima, não tem como cair, né, velho? Daqui de cima. Então, assim, eu fiquei meio chateado com a qualidade desse modelo. Às vezes, de repente, vale juntar um pouco mais e já comprar o da Logitech, né? Aquele, o G804, acho que é o nome. Mas, por um quebra-galho, eu acabei pagando 90 nesse aqui. Eu ainda assim, eu acho que eu paguei caro, porque eu vi umas promoções que chegou até R$60. Esse X11 aqui. Mas, vamos ver o que nos aguarda aqui, né? Tô fazendo um unboxing aqui, tá, galera? Mas antes, eu vou dar uma geral aqui na caixa, pra vocês verem. A caixa, quando vem assim da China, ela sempre vem amassada, né? É impressionante. Eu acho que deve vir aberto lá e eles tá com foda-se... Só em reembalo, sei lá, olha. Tudo amassado aqui, ó. Olha. Ó aqui. Parece bem cara de chinês mesmo, né, velho? E os caras ainda acham ruim quando a gente reclama dos produtos chineses. Ainda acha ruim quando fala que é Xing Ling. Mas olha o nível da condição, né? Dos produtos. Não tem cabimento isso aqui, né? Tu vai comprar um mouse da Logitech, um mouse da Apple, um mouse da Samsung, não vai vir desse jeito nem a pau, né? Mas enfim, acho que nem da Multilaser não vem desse jeito, né? Que também é outra bosta. Então, o produto Xing Ling realmente não presta. E você aceite ou não. Enfim, vamos continuar aqui o unboxing.
Deixa eu ver se eu... É porque eu tô gravando só com uma mão. Deixa eu tirar aqui, galera. Tcharam! Aqui é tudo que vem na caixa, né? Veio esses adesivozinhos, acredito que sejam adesivos. Pra colocar, de repente, em algum lugar. Vem mais esse outro aqui, ó. Attack Shark. E tem mais esses aderentes aqui, que é pra melhorar um pouco se estiver escorregando muito ou coisa assim do tipo, né? Eu uso ele aqui no M99, no M900 Pro. Mas pra ser sincero, eu prefiro sem. Eu só não tirei aquele ali porque senão ia ficar sujo de cola, né? Daí ia ser pior. Mas eu acho que vale mais colocar aqui nessa parte onde eu ponho o dedo. Aqui na lateral eu não sei se vale a pena. Mas é cada um, né? Aqui o mouse em si parece ser um mouse bem leve, né? Eu acredito que ele é tão leve quanto o M900, cara, ó. É um pouquinho a coisa mais pesada. Pouquinha coisa. Realmente pouquinha coisa mais pesada. É, o M900 é bem mais leve, com certeza. Mas, tipo, a diferença é... Acho que é imperceptível, assim, no dia a dia, sabe? Só se você comparar lado a lado, igual eu tô fazendo. Aí ele já veio com dock também. Olha só o dockzinho aqui dele, bem da hora. O dock já parece ser mais robusto. É muito igual com o dock que eu tenho aqui, o dock do M900. É até mais pesado, parece ser um material melhor. É, realmente... Para um mousezinho que o pessoal tava falando mal ali, até que não tá tão ruim, né? R$90. Acho que o pessoal reclama mais é do sensor, né? Aqui um ponto que eu vou aproveitar e falar. Esses cabos que vem é muito vagabundo. Não compensa usar. Sabe por quê? Porque ó, esse cabo aqui que veio do M900, que teoricamente é um mouse melhor, mais caro e tal. Ele não funciona, porque eu conecto aqui na bagaceira do controle do PS5, ele não funciona. Ele não vai funcionar. E também quando eu conecto no mouse, ele fica desconectando e conectando sozinho. Então, ou o mouse já veio com problema, essa bicheira aí, né? Ou é o cabo que não presta. Esse aqui eu vou tentar usar uns dias no controle aqui. Se tiver funcionando certinho, daí eu faço um outro vídeo, né? Falando bem, me retratando. Mas, a princípio, eu realmente não vou com a cara desses cabos não. Parece ser bem frágil, coisa mal feita, ó. Parece ser bem aqueles cabozinhos que tu compra no camelô de casa, assim, sabe? Aí, ó. Vou pegar um cabo aqui original, deixa eu pegar um de Samsung aqui, deixa eu ver se eu tenho. Não precisa nem ir muito longe. Um cabo aqui, ó, Aqui, ó. Um próprio cabo paracord também, que é da... Só que esse aqui é da Revit, que é o fone, né? Olha a diferença de qualidade. Olha como que é a textura do material. Olha. Aqui, ó. Olha, compara com isso aqui. Né? Ó. Olha só, dá pra ver aqui as marcas da divisória aqui, ó. Agora olha no outro aqui, ó. Tudo retinho, bonitinho, tá vendo? Mas é isso, né? Se tu falar que produto Xing Ling não presta, o pessoal fala que a gente não sabe de nada. Revit deve ser Xing Ling também, né? Mas pelo menos é mais decente. Enfim, aí eu vou testar esse mouse aqui, tentar jogar um CS. E depois eu passo um feedback pra vocês, ó. Mas olha a diferença do som. Realmente, eu diria que o som... Deixa eu pegar com a outra mão aqui. É, eu acho que a pegada aqui do M900 é melhor mesmo. Mas não sei se é porque ele tá mais usado também, aí as peças, aí as teclas estão se encaixando melhor, mas parece que elas estão mais macias, assim, sabe? Esse aqui parece que tá um pouco seco, ó. Mas vamos ver, eu vou tentar usar aí por uns dias, jogar um CS, e depois eu gravo outro vídeo. Tá certo, galera? Valeu, tudo de bom aí pra vocês.